Semana de fiesta en todo Río Grande del Sur y aquí en Santana do Livramento, el pueblo salió a las calles para celebrar los 181 aniversarios del inicio de la Revolución Farroupilha. Con las imágenes de Rubén Alves les mostramos los detalles de este desfile tradicionalista que se vive por calle Andradas. Parabéns a essa entidade valorosa em Santana do Livramento. Pré-Mirim, Grupo Mirim e Grupo Juvenil, os quais participam de vários encontros dentro e fora de nossa cidade. Vamos aplaudir Jaime Caetano Brau. Também realiza vários eventos culturais no decorrer do ano, tais como Encontro de Trovadores e Declamadores, Canto Gaudério, Bateadas e encontros de grupos de danças, demonstrações de lindas campeiras. Em 2008 sediou a abertura da Interregional do Enarte, concurso de intérpretes. Sota Capataz, Anderson Renato Loreto e Ever de Mello. E Fernanda Campeira, Antônio Ramos, Antônio Esteves e Gessi Flores. Departamento Cultural, Orfila Guedes, Milton Daniel, Jaime dos Santos, Neuza Borges, Raquel Pinheiro. E encarregados do patrimônio, Laurine Oliveira, Dilei Fagundes, Dorival Cordeiro, Jorge dos Santos e Sandra Friolin. Vamos aplaudir, pessoal. Centro de Tradições Gaúchas Jaime Caetano Brau. Se aproxima o piquete de cavaleiros. As prendas da entidade são prenda adulta, Gabriele do Canto de Souza. Prendas juvenis, Renata Leves Farias e Maria Eduarda da Rosa. Como prendas mirins, Maria Vitória da Silva, Manuela Ribeiro Rodrigues e Luísa Scott Rodrigues. E ainda tem a prenda dentro de leite, a senhorita Helena Lencina Guedes. Neste ano de 2016, Jaime Caetano Brau está completando 17 anos. Temos a honra e o orgulho de podermos agradecer aos sócios e simpatizantes que frequentam e colaboram com a nossa entidade durante todo esse tempo, para que a cada ano que passa, nosso CTG continue crescendo. Agradecemos também, especialmente, a sua patronagem guerreira, que está unida desde a sua fundação e que luta para que a cada ano que passe, nossa entidade possa transmitir o culto às tradições gaúchas a todos aqueles que nos visitam. Muito obrigado a todos e um forte abraço aos gaúchos em nome da nossa patronagem. Aplausos ao Jaime Caetano Brau! Estes são os votos do CTG Jaime Caetano Brau. Almo Xincho, certa feita eu fui chegando, meu curioso. Tu viste aqui nem sabroso, nunca para nem se ajeita. Baile de gente direita, eu virei pronto que não era. Na noite de primavera gaguejava a voz de um tango. E eu sou louco por fandango, que eu nem pinto porque ela é o Jaime Caetano Brau. Yeah.
Dá o chama muito bem a cavalo representando o CTG Jaime Caetano Brau, pessoal. Vamos aplaudir. É o Rio Grande que pede passagem em Santana do Livramento. Festejo Sarroupilhas 2016. República das Canetas. Vamos aplaudir, faz forte o aplauso para as prendas e peões. Que lindo as prendas. Vamos aplaudir. Belíssimo desfile, pessoal. Desfile rico em indumentárias, cavaleiros e cavaleiras reverenciando os ideais farroupilhas. Como diz a minha petrolista, pois ali nesse ver gerações. Viva a tradição gaúcha dos campeiros do Brasil! Viva a tradição gaúcha! Tem que ir na altura do meu par aqui, meu parceiro da apresentação. Próximo festival, dueto, tá? Aplausos, pessoal, muitos aplausos para as entidades, cavaleiros, prendas, peões, que estão fazendo este desfile maravilhoso. Gauchada tirando o chapéu na frente do palanque oficial. Senhor Elton Soares e um grupo de amigos, a fim de cultuar as tradições gaúchas e resgatar nossos usos e costumes tradicionalistas. Seu lema e amor e união pela tradição, a cor da bandeira em verde, amarela e branca, tendo por símbolo um rancho. Está situada na rua José Fernandes Mendes, número 1160, no Cerro do Árvore. Sua atual patronagem, patrão Elton Michel Lina Soares. Capataz Hamilton Soares e Luiz Ney Remédio. Salve capataz Ramon Lima e Sidney Remédio. Patrão da campeira, José Cristóvão Pereira. Cães campeiros, Carlos Omar, Jardim Menezes. Encarregadas das prendas, Vera Regina Soares e Gianine Lucas Pereira. Prendas, adulta Rosana Remédio, juvenil Isadora Vicente. Menino Pamela Menezes. Cães menino Christopher Lucas Pereira, João Gabriel e Ricardo Remédio. Patronagem se composta: patrão Pedro Aníbal Nunes, capataz geral Coraldinho de Los Santos Nunes, primeiro supercapataz Hildo Cerco de Moura, segundo supercapataz Gisele Cardoso Rodrigues. Vamos aplaudir patrão Pedro Nunes e sua patronagem para Maranatos Estimanos. Como patrão de Hildo Brasil de Moura. Lindo de Cine! O piquete tradicionalista Maragatos e Chimangos tem sua trajetória em 6 anos de fundação e hoje realizando o seu 6º desfile com roupilha. Tem sua amada e garupa realizada em sua sede grandes eventos como o festival, os festivais Gil de Freitas,
Marinê Siqueira, Crioulo dos Pampas, Velho Milongueiro e tantos outros do Cancioneiro Gaúcho. Hoje... Para gatos e chimangos, que a história os mantém vivos, pavilhões indicativos, orgulhos da nossa terra. Maragatos e Chimangos agradece ao Padrão Celestial por nos dar forças e saúde de cada ano continuar cultivando as tradições gaúchas do nosso estado e depois a todos que acreditaram e confiaram em nosso trabalho. Muito obrigado e um bom desfile a todos que fazem parte da família Maragatos e Chimangos. Vamos aplaudir a gauchada do Maragatos e Chimangos. Gauchada do Maragatos. Vamos aplaudir mais forte, pessoal, mais forte o aplauso. Gauchada se prepara o ano inteiro para cruzar a Gladys Contramão. Merece o nosso aplauso, pessoal. Merece. Um excelente 20 de setembro. E que passada a semana farrapa, nossos ideais não mudem. Sigamos unidos pela preservação da nossa cultura. E viva o Rio Grande! As prendas dos carros. A gauchada vem ponteando a guitarra e folhando a acordeona, pessoal. O regional tá pegando aqui na frente do palanque. Sejam Sarroupilhas 2016, piquete tradicionalista para gatos e chimangos. Cristiane, vamos pedir mais forte um aplauso para essa gauchada, não é, Cristiane? Merecido aplauso, merecido aplauso, entusiasmados para esses cavaleiros, prendas e peões que estão fazendo esse belíssimo desfile para nós nesta manhã de 20 de setembro. A fronteira de Santana do Livramento e Ribeira sendo mostrada para o mundo no desfile da Farroupilha. Thank you.
A história da Invernada Campeira Passo do Guedes nasceu pelos tradicionalistas Silvia Pérez Machado, Mari Pérez e Rosimene Pérez. Patroa Andréa Rodrigues, do senhor Rui Rodrigues, destina no cavalo crioulo Eu Amanhecer, da cabanha Torrador. As rédeas do CTG Presília do Pago estão sob o comando da patroa Andréa Cavalheiro Rodrigues, primeiro capataz, senhor Everton da Silva Prato, com apoio incondicional do patrão de honra, senhor Joel Carneiro Brás, e demais companheiros da patronagem, saúdo o povo e as autoridades da fronteira mais irmã do mundo, desejando a todos um excelente desfile. A primeira prenda do CTG Presília do Pago, senhorita Emiliane Severo, juntamente com as demais prendas, saúdam a comunidade santanense. Vamos aplaudir as mulheres do CTG Presília do Pago. Receba junto ao CTG Presília do Pago como convidado especial o conselheiro do movimento tradicionalista gaúcho, senhor Rui Francisco Ferreira Rodrigues. A segunda prenda regional da 18ª Região Tradicionalista, Stephanie Severo. E a segunda prenda menina da 18ª, senhorita Raíza de Azevedo Mica. Mais forte um aplauso, pessoal. A gaita do Rio Grande e do CTG Presidente Mago. Primeiro carro do CTG Presidente Mago, carro das prendas, o jardim mais florido onde a beleza da mulher gaúcha se destaca. Nossas prendas, nossas joias preciosas. Segundo carro, saudamos as mulheres de Santana. Ao saudá-las, saudamos as mulheres do CTG Presidente Mago. Carro da família gaúcha, preservação da cultura rio-grandense em nossos galpões. A festa se expande das crianças aos avós. A tradição do fogo de chão surgiu nos galpões crioulos, hoje representados por nossos galpões, Invernadas, Piquetes e CTGs. Quarto carro, carro República das Carretas. Em 10 anos, a Revolução Farroupilha estrategicamente mudou sua capital, de Piratini a Caçapava, de Caçapava ao Alegrete. E a nossa República cruzou o Rio Grande na carona das carretas. Gaúchos e prendas do CTG Rincão da Carolina, Ângelo, Tati Corrales, Leonardo Menezes, toda gauchada do Rincão da Carolina. Apresentando o seu desfile com seus carros, gauchada a cavalo, as invernadas se aproximando. Que coisa linda, pessoal! É a fronteira de Santana do Livramento em festa. O pavilhão tricolor do Rio Grande do Sul, reverenciado no desfile do Rincão da Carolina. Vamos aplaudir as invernadas, pessoal. Vamos aplaudir. CTG Rincão da Carolina, que tão bem representam a nossa Santana do Livramento, estado afora.